agradecer. Vamos fazer uma ordem. Vamos fazer uma ordem. Vamos fazer uma ordem. Vamos juntar todo mundo? Os primeiros artistas que gravaram. Um abraço. Um vinhetazinho pra gente. Um sucesso. Um partido do trabalho. Vamos fazer uma foto só, por favor, meu anjo. Sim. Uma foto só. Eu só vou dar um vídeo. É pra eu ficar aqui. Vamos pegar. Mas aqui que eu recolho. Se você quiser reafirmar o compromisso para nós, tá bom? Gravando uma